Opa, é que menino é rico, você é amigo dele, vai lá, rouba tudo. Ah, me empresta aqui e nunca mais devolve. Aí você fala assim, é, Thiago, presta uma caneta? Ah, tamo aqui, amigo. Aí, aí, passa tempo, eu falo assim, ô, oh, você tem uma caneta vermelha pra me emprestar? Não, você lembra que você me emprestou uma e eu te, já te devolvi, você lembra? E a pessoa não te devolveu. Aí, aí você vai lá, tipo, ah, tá, deixa eu ver nessa bolsinha. É quando vê sua caneta lá e você fica assim. Oi, gente. Bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Esse eu tô trazendo um vídeo diferente. Um vídeo sobre material escolar 2018. É, o meu material escolar 2018 é uma coisa, tipo assim, meio de 2017, meio de 2018. Porque tem algumas coisas que eu reutilizei porque era porque não, não tem dinheiro para ficar gastando. Porque eu sou pobre. Pobre. Sou muito pobre. É, eu vou começar com a minha mochila. É uma coisa, tipo assim, eu comprei ela esse ano, uma nova mochila. Porque a minha outra era da Nike, só que era. Só com dois bolsos. E era muito ruim, tipo assim, de carregar muitas coisas que eu preciso, tipo assim, Livros, cadernos. Meus cadernos eram tudo de das matérias ano passado. Agora é de uma matéria só, porque eu prefiro assim. É, mas começando, eu vou falar sobre a minha mochila, que é a melhor parte. É, a minha mochila é essa aqui. Ela é da cor marrom. Ela é, tem três bolsos. Ela é, Eu achei ela muito bonita e boa para, tipo assim, carregar minhas coisas. Ela tem vários bolsos. Eu vou ficar passando um videozinho dela aqui depois, pra vocês verem ela é melhor. Ela é muito boa, forte, eu acho que vai durar muito tempo, então eu gostei. Tinha ela da cor preta, só que eu, tipo assim, eu já tive mochila preta, eu nunca tive uma marrom, eu pensei assim, acho que vou comprar uma marrom. E é, eu gostei, é, a marca dela é PL Power, eu não, tipo assim, eu não conheço essa marca, mas só que eu achei ela bonita, então eu comprei. É, então é isso, minha mochila é assim, e o videozinho dela vai passar aí. Agora, nós vamos começar com as coisas tipo assim: de escrever. Tipo lápis, lapiseira, caneta, essas coisas assim. Eu vou começar pelas coisas principais que eu tenho aqui. Tipo, um apontador. Eu tenho esse apontador que é soltoso, né? Já, já imagina se eu tivesse quebrado. É, ele é de aqueles lápis gordão, jumbo e lápis normal. E ele tem um, uma lixeirinha, que é mais fácil você não precisar jogar lá no lixo. Eu tenho esse daqui normal, esse aqui era do ano passado, mas ele é muito bom, que eu roubei da Jéssica. E Jéssica, eu roubei seu apontador. Na verdade, você que me deu. A maioria das coisas que eu tenho aqui do ano passado, eu fui rou... eu roubei, na verdade. <laughs> Ai, eu sou muito ladrão. É, esse apontador é muito bom, esse é da Fabio Castel, e eu roubei. Eu tenho essa borracha aqui, que é... Ela é boa, tipo assim, eu sempre tive dessa borracha, e eu gostava. Borracha é borracha, né? mas eu também comprei outro tipo de borracha, o outro tipo de borracha, essa aqui, essa borracha é tipo uma caneta e eu não sei como que utiliza ela, eu comprei mas eu não sei, mas um dia eu descubro e, <laughs> e eu vou comprar, ela é da Maped e parece ser boa porque vai durar muito tempo porque eu não sei usar, eu, não... eu tô tentando mostrar para vocês mas eu não sei usar. <laughs> Outra coisa que eu tenho que são lápis escrever, eu comprei esse lápis verde da Sis só meninas. tô brincando. Que. Que? Da Cis, eu acho ele... achei ele muito bom. Ele é muito macio e muito bom. E também comprei um da Fabricação. É, eu comprei só porque, se minhas lapiseiras. É. Tipo assim, meio dá ruim, porque eu agora eu escrevo tipo lapiseira. Eu comprei essa lapiseira. Ela é 05, é da Cis também. E, ela... e eu comprei um grafite da Fabricação, pra ela. É, marcas ao contrário. Essa lapiseira aqui é do ano passado, ela tá toda ferrada, toda estragada, olha isso aqui, tem sem borracha, toda imunda. E esse aqui é o grafite dela, que é a da Minas. Minas. E aí, Minas, vamos fechar? Parei, parei! Agora eu vou mostrar canetas. As canetas que eu tenho aqui são essas aqui. Não, não são só essas, mas eu tenho essas aqui. As normais, que é azul, vermelha e preta, de ponta fina que eu tenho e eu gosto muito dessas canetas porque é ponta fina e eu gosto tem essa aqui de ponta grossa que é do ano passado preta que eu também eu não sei como foi parar para na minha bolsinha eu não sei como essa aqui eu peguei do meu pai ela deve ser azul porque <laughs> quando eu vejo isso aqui é azul porque eu encontrei uma preta e era azul eu não sei porquê. e ela faz aqui negócio e ela é assim ela é... Mas, tipo assim, porque, tipo assim, se tiver alguém, ô tipo, oh, Thiago, empresta uma caneta, eu vou ter que emprestar, né? E eu não quero emprestar minhas novas. É, outra que eu tenho que. É, outra coisa que eu tenho que é. Caneta corretiva. Eu comprei essa aqui esse ano, mas eu tenho uma do ano passado que eu roubei da minha amiga Larissa. Eu pedi emprestado ela, só que eu nunca mais devolvi. <laughs> Também tem o marca-textos. Esses dois aqui eu comprei. Eu comprei esse ano mesmo. É, um é da Ciso e o outro é da Master Print. Eu não sei falar inglês se tiver errado problemas. Esse aqui é da minha amiga Ryan, que eu também roubei. Tem essa tesoura. Essa tesoura eu comprei este ano. Porque eu não... na verdade eu tenho várias tesouras, mas só que eu queria comprar uma. Essa aqui é do ano passado. Não sei como que eu achei essa tesoura. Eu acho que tava aqui em casa mesmo eu peguei. E ela é muito boa também, junto com essa azul. Muito boa. Eu tenho uma também muita... Outra tesoura que é muito boa também. Aí ah, eu também comprei é, cola em bação. Eu tenho cola de normal, cola tipo. Isso aqui é cola, mas só que é um pote de cola. Só que eu não tenho a, ca... a caixinha pequenininha. Mas um dia eu vou achar e vou colocar. É, eu também tenho grampos. Esses grampos é do ano passado. Ainda tem muito grampo aqui. Parece grampeador é porque eu tinha outro grampeador. Só que esse aqui eu acabei de roubar do meu pai. E o outro eu também roubei do meu pai, só que. Esse aqui é melhor, porque hoje já tá todo estragado. Isso aqui é pra tirar grampo. Aqui é trem lá que você vai e tira o grampo assim. Eu descobri isso aqui faz poucos dias, meu pai acabou de me explicar. Eu também tenho muitas canetas coloridas. Muitas canetas coloridas, que é da Fábrica Cell. Porque vai que precisa um dia. E também tenho post-it Que são... Mini bloquinhos para você fazer a sua anotação. Agora voltamos com a minha bolsinha que eu comprei. Essa aqui é a minha bolsinha. Ela tá com todos os meus materiais aqui dentro. Ela é preta, ela tem dois feixes: um é para o lado de caneta, essas coisas assim, o lápis, e o outro é para lápis colorir e canetinha. É, meus lápis colorir e minhas canetinhas são simples, é do ano passado. É, meus artigos de flor é da Leléu. É dessa marra aqui, muito boa. Eu gosto muito dela. Eu não sei se vai focar, mas acho que deu pra vocês. E tem essas canetinhas aqui também. Eu gosto muito delas. E elas são muito boas. E super todas as minhas necessidades. É, essa bolsinha é grande, cabe tudo que eu preciso. Olha o tamanho que ela já tá, com todos os materiais. Então é isso. E é, eu gosto muito dela. E é isso. Agora nós vamos falar sobre os cadernos. Os ca... meus cadernos são... Os mais simples, eu comprei, tipo assim, os mais simples, porque eu pensei que... Eu pensei em personalizar eles, só que fiquei com muita preguiça. E os meus cadernos são bonitos, até que são bonitos, tipo assim, as capas. E eu não importo muito com caderno, não. E eu achei ele bonito e caguei pra sua opinião. É, o primeiro caderno é esse aqui, eu gostei muito. Ó, mesmo a folha é simples, mas pra mim tá muito bom. Que... Olha esse aqui, tá bom. Importante é ter um caderno para se escrever, porque tem gente que não tem. Então nós temos que dar valor, né? O segundo caderno é esse aqui, também comprei. Tem esse daqui de música, muito bom também. Eu achei todos eles bonitos, então o que importa é a minha opinião. Este aqui também. Tem este daqui. Eu não vou mostrar mais dentro nem nada, porque é, todos são iguais, são da mesma marca. Nem as costas. Eu, não sei se eu mostrei as costas, mas é dá bom demais. E tá bom demais. <laughs> tem esse daqui também. São duas matérias na minha escola. E tem esse daqui. Deixa eu ver. E tem esse daqui. <laughs> e o principal material é o fã de ouvido. Tô brincando, gente. É, espero que vocês tenham gostado deste vídeo. É, muitas pessoas pediram material escolar. Eu não sei se ficou muito bom. Mas, tipo assim, se vocês gostarem, deixem seu like, comenta. comenta aí embaixo, por favor, desafios, perguntas ou coisas para eu fazer, jogos, dicas para eu melhorar o canal. Mas, por favor, me ajude, se inscreva, me segue nas redes sociais. Vou deixar tudo aqui na descrição. É também vou... é, compartilhe com seus amigos se eu tinha esquecido disso. É porque é muita coisa. E vocês perceberam que eu falo muito rápido e sem respirar. <laughs> Mas é isso. Eu espero que vocês tenham gostado muito do fundo do coração do meu vídeo e dos meus materiais. É... Então, esse é o meu materiais 2018 barra-2017. Espero que vocês tenham gostado. Tchau!